vídeo onde eu te mostro o que eu faço com o que tem na geladeira. Vem comigo. Fui pra geladeira e a única coisa que eu achei foi frango, queijo, presunto, requeijão e pensei o que fazer além de um sanduíche. Comecei cortando o presunto e deixando ele em cubos para poder misturar com o frango. E te falar, essa receita é algo ótimo para você que tá com preguiça e com fome. Depois de cortar o presunto, eu desfiei o frango, adicionei o presunto, adicionei 2 colheres de requeijão, misturei bem até incorporar, temperei a gosto, eu usei os temperos que eu tinha em casa e parti para cortar o pão. Para cortar o pão eu resolvi fazer esse corte por cima, que eu achei que ia ficar mais bonito. Se você quiser, você pode cortar do jeito tradicional e rechear do jeito tradicional também. Adicionei o frango, queijo, orégano, tempei com o próprio pão que eu cortei e vou levar ao forno. Vai ficar desse jeito. E esse é